Morreu, morreu. Morri quase. Caralho, esse... E ele vem chutado, que é pro bicho encalhar na areia, né? Proposital, rapaz. Eu falei. Eu falei pro Bratinho, não foi, Rodrigo? Eu disse, rapaz, não vai frear, não. Não. E a rampa que tava assim, tava quase cortando a perna dele. Fica comigo aqui, galera. Morreu. Aqui! Boa, matei. Easy! Eu matei.